desse nosso 23º encontro, e ela vai tratar sobre a contribuição da clínica da atividade, né, que é uma abordagem de análise do trabalho em profundidade, para a compreensão dos acidentes de trabalho. Né? Então, esse é o tema, a gente agradece bastante, professora, doutora da Universidade Federal de Minas Gerais, já participou aqui nos cursos com a gente, capacitação de algumas pessoas, fizeram curso de especialização em ergonomia, em várias iniciativas. Então, é uma parceria que a gente quer cada vez mais aprofundar, né, e avançar nessa troca, nessa experiência. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, agradecer o convite e a confiança, né, de me colocar responsável por falar sobre esse tema. A clínica da atividade é uma disciplina nova, até mesmo no seu país de origem, na França, e aqui para nós também bastante recente, embora a gente já esteja com duas publicações importantes, né, o Yves Clos, é um psicólogo, ele é filósofo, em primeiro lugar, depois ele estudou psicologia, e ele começa a construir essa disciplina em 98. Então, dá para perceber que é uma disciplina nova mesmo no contexto francês. Aqui no Brasil, a primeira publicação do Yves Clos foi um livro que se chama A Função Psicológica do Trabalho, foi publicado em 2006 pela editora Vozes, e em outubro de 2010, a gente conseguiu trazer mais uma obra dele, chama Trabalho e Poder de Agir. Foi editado pela editora Fabre Factum. Estou falando um pouco mais devagar, porque pode ser adquirido pela internet, é uma editora de Belo Horizonte. Para quem se interessar pelo assunto e também pelo tema da oficina de hoje à tarde, esse segundo livro é essencial, porque ele aborda bastante as questões teóricas, os fundamentos dessa disciplina clínica da atividade, mas ele aborda também, na segunda parte do livro, as questões metodológicas, como que a clínica da atividade está desenvolvendo, né, metodologias específicas para abordar a questão do trabalho. Então, hoje, especificamente, nessa manhã, eu vou falar sobre a contribuição da clínica da atividade para a questão de segurança, compreensão dos acidentes de trabalho. Bom, o Yves Clos costuma dizer que ele não é nenhum especialista em segurança no trabalho, mas as pesquisas dele têm permitido, e às vezes também em parceria com pessoas da área, né, engenheiros de segurança ou pessoas estudiosas mesmo da questão do acidente, eles têm produzido coisas interessantes. Por exemplo, ele tem um artigo que eu gosto muito, que ele escreveu junto com um ex-piloto de avião. É uma pessoa que foi piloto de avião durante muitos anos, hoje já está aposentado, e se inseriu na equipe do Yves Clos. E eles têm produzido alguns estudos interessantes sobre acidentes aéreos. E nesse artigo, eles analisam dois acidentes aéreos, um na França e outro na Colômbia, a partir da perspectiva da clínica da atividade. Recentemente, eu publiquei um artigo também, que me parece que foi divulgado aí para vocês, na Revista Brasileira de Saúde Ocupacional, onde, eu vou falar dele aqui hoje, onde eu analiso a contribuição da clínica da atividade para a compreensão daquela onda, vamos colocar assim, de acidentes que aconteceu na Petrobras nos anos 90, principalmente. Foi um período que todos nós que acompanhamos aí, inclusive pela mídia, né, ocorreram vários acidentes, sucessivos acidentes na Petrobras, e nesse artigo eu analiso esses acidentes à luz das contribuições da clínica da atividade. Então, hoje eu vou falar um pouco sobre esse artigo, mas ele está à disposição para quem... Porque a Revista Brasileira de Saúde Ocupacional, a gente pode baixar os artigos pela internet, sem problema. E
E vou também dar um exemplo que foi passado para a gente pelo próprio Yves Clos, numa série de conferências que ele realizou em Belo Horizonte em 2007. Ele fez um ciclo de palestras e numa dessas palestras ele falou exatamente sobre as contribuições da clínica de atividade para a questão da segurança e trouxe um exemplo interessante que eu vou passar para vocês aqui hoje. Então eu vou primeiro apresentar a clínica de atividade, os conceitos mais importantes da clínica de atividade e depois eu vou ilustrar com exemplos concretos, porque eu acho que assim fica mais fácil de eu transmitir o que eu quero. Eu acho que é muito mais fácil da gente aprender através de exemplos práticos, né? Bom, então, como eu já disse, a clínica de atividade é uma disciplina que vem sendo construída, ela está em processo de construção, pelo professor Yves Clos e sua equipe, que trabalha no QINAM, lá na França, em Paris. A finalidade principal da clínica de atividade é levar a uma transformação das situações de trabalho, proporcionar uma transformação das situações de trabalho. Portanto, é, acima de tudo, uma disciplina voltada para a ação. É mais para a ação do que para a pesquisa, propriamente dita, né? E os trabalhadores são protagonistas dessa transformação. Não só da produção do conhecimento que emerge, como também da transformação da situação de trabalho. A tentativa básica da clínica da atividade é retirar os trabalhadores da posição de observados, né, e transformar o próprio trabalhador em observador, coator na produção dos dados recolhidos. Então, ele se torna observador da própria atividade. Isso eu vou mostrar hoje na oficina à tarde. Outra coisa importante é que a base que o Yves Clos usa para construir a clínica da atividade é a ergonomia francesa, que muitos aqui conhecem, porque já está, inclusive, bastante disseminada no Brasil a ergonomia francesa. Só que ele acha, ele reconhece o valor, a importância da ergonomia francesa, mas ele tem uma crítica a fazer, que é justamente em cima dessa crítica que ele vai construir a clínica da atividade. Ele vai dizer que a ergonomia francesa, ela parou onde ela deveria ter avançado um pouco mais, que é justamente nas questões subjetivas. Ou seja, ela não trata das questões subjetivas, ela trata da atividade em termos daquilo que é mais observável, né? E não trata, pelo menos no entender dele, devidamente as questões das emoções e dos afetos. Não inclui, por exemplo, no próprio conceito de atividade, a noção de subjetividade. Ele vai dizer o seguinte: é impossível pensar atividade sem pensar subjetividade, sem pensar emoções e afetos. Está tudo junto ali, não dá para separar. Se você faz essa separação entre atividade e subjetividade, você está desarticulando duas coisas que não podem e não poderiam jamais ser desarticuladas. Então, ele incorpora a essa análise clássica da ergonomia, ele incorpora essa noção de atividade como envolvendo emoções e afetos, né? E aí ele traz um conceito muito interessante, porque para quem conhece ergonomia, eu sei que alguns de vocês aqui conhecem, inclusive porque fizeram o curso, né, de especialização em ergonomia, tem um par conceitual clássico na ergonomia, que é o seguinte: atividade prescrita, que é aquilo que é determinado para a pessoa fazer, pelos planejadores, por exemplo, e atividade realizada, que é aquilo que efetivamente o trabalhador realiza. O que a ergonomia francesa descobre? Que a atividade realizada não corresponde ao prescrito, jamais. Nunca aquilo que o trabalhador faz corresponde exatamente ao que foi prescrito para ele realizar. Bom, esse é um par conceitual clássico na ergonomia francesa. O Yves Clos acrescenta a esse par conceitual um outro conceito. Então, tem trabalho prescrito, trabalho realizado, e ele vai propor um conceito que ele chama de real da atividade. Esse real da atividade é que diz respeito às experiências subjetivas do sujeito, aquilo que se passa no interior do sujeito, quando ele está realizando a sua tarefa. Eu vou explicar isso e depois vou dar exemplo concreto para vocês entenderem a relação disso com segurança no trabalho, com acidentes no trabalho. Bom, esse real da atividade é um conceito que o Yves Clos vai buscar, ele desenvolve, claro, mas a base desse conceito ele vai buscar em alguns desenvolvimentos da psicologia, chamada psicologia da antiga União Soviética,
que foi desenvolvida por Vygotsky, Leontiev, Luria, para quem é da área de psicologia, não, esses autores não são novidade. Ele busca esses autores lá da União Soviética,